O humor é uma coisa muito curiosa porque depende muito da sensibilidade das pessoas. Vai haver um nicho que vai ser muito fiel a esta série. Estou muito curioso e principalmente ver a reação das pessoas. Porque eu acho que as pessoas vão estranhar no início, pá, mas depois vão ficar viciadas. Mistura muitas coisas interessantes e mantém uns padrões de qualidade sempre muito elevados, quer a nível de dramaturgia, quer a nível do próprio humor. Leva leite, que isto é tudo por agora. Que não é necessariamente o tipo de humor que os portugueses conhecem. Esta menina é a Sara. Quem é a Sara? Está a fugir. E a Sara tem-me dado muito apoio, especialmente agora que os prazos estão apertados e que não há muito tempo para nos concentrarmos nos episódios, mas precisamos nos concentrar nos episódios. Isto é uma entrevista. A Sara está a fazer um primeiro alinhamento que me permite, quando eu vejo o que a Sara fez, já tenho uma ideia de quanto é que vai durar esse episódio, quais são as cenas que vão ser mais difíceis de montar. Uma salsicha alemã. Há um círculo de figuras próximas nossas que veem cenas dos materiais, como o António Celas, e que são depois biopsiadas para perceber se gostaram disto, se não gostaram daquilo. Ele diz exatamente isso, ele diz que quando põe-me a ver, para ver a minha reação, e diz-me, ok, tu és o público-alvo, diz. Uma lâmpada de 60 volts. É daquelas cenas que eu não consigo controlar. Eu sou fã daquele tipo de humor. Daquele nonsense. Nonsense mesmo, nada. Não tem que fazer sentido para ter piada. E agora, a estrela de prato que é. Um e quando o Nuno Lopes pega no gato. Opa, é brutal. Um momento particularmente curioso e no qual a montagem é crucial, quando o Nuno Lopes utiliza um ingrediente muito especial num batido que faz para o Bruno e para o Gonçalo. Obviamente que temos aqui o gatinho, nós virmos no material que tínhamos originalmente, temos... E temos aqui o peluche que ele usa. Tens aqui uma coisa que é, é um momento construído pela montagem. Quando o Jerónimo mostrou aquilo pela primeira vez, foi para sempre. Chegar numa autocaravana com madeirinhas da Alemanha. Quem é que diz que é para ali? Ah, ali. Estás pronto a fazer aquela alterola salteada? Ah, está aqui, está bem, está fixe. Aquela alterola... Está bem. Tivemos a oportunidade de dar vazão a fazer certas músicas que, se calhar, no circunstâncias normais nunca faríamos, não é? A música techno, a música bossa nova, música popular, popoca, cantar por 20 anos. Passa por.
por ambientes completamente dispares, não têm nenhum fio condutor aqui em termos musicais. Foi um exercício bom porque descobri, pronto, acho, pelo menos da minha parte, eu acho que descobri que consegui fazer algumas coisas, obviamente que não na sua totalidade, não é? No, mas pronto, mas que foi engraçado estar a passear por esses universos. Vem aqui. Ah, aqui também. Aqui mais, mais para cima, mais brilhante. Ainda vamos fazer, isto vai ficar mais. Só assim. Vai ficar mesmo festa humana. Agora vais gravar as vozes, vais aproveitar mesmo os palhaços. Festa da cerveja. O processo realmente não há assim, não há um método. Ou pega na guitarra, tem uma ideia e começa a gravar e depois começamos a construir as coisas por cima, ou se é mais uma base rítmica, começa a fazer o ritmo e depois começa-se a brincar por cima, depois o trabalho a parte das letras, não é? Tu começa a fazer esta. Ich lebe ins Adels Rodes Erlich Hacks. Du bist der sympathische Tourist. Ein großer, eine große Fille der Pute. Gescheinst des Hohen des Riedes wach, als Abend ewig fast enthogen ist es wahr. Mein Autokaravan, muy maior de Tusen. Ein pequenen Autokaravan. Das Autokaravan Deutsch. Großen Autokaravan. Wir rassen schon des Hohen und des Rodes wach. Es hat das Halilas, oh das Rodes Haar. A outra ponta, Itakusen, im Sopren, Peis Wallonen. Es eigentlich Rodes Wallon in des Ruges Haar. Ich habe ins Hohle, ich es habe Kodes Haar. Acho que ficou bom, velho. Outra coisa que percebemos também é que não é fácil nem aconselhável compor músicas sem vermos as imagens. Nós precisamos mesmo de perceber o episódio, perceber o ambiente. Esta agora que fizemos hoje, que chama-se Vastwurst. Vastwurst! Vastwurst! Passamos aqui bons bocados. Vastwurst! Eines Rodes Rüd, eines Rodes Rüd. Ist eigentlich eines Rüd, eines Rodes Rüd. Ist heilig in des Heils, in des Rodes Hack. Ich lebe ins Adel, Rodes, eines Hacks. Também nos divertimos muito a fazer os temas, porque a maior parte deles vão ser incomodativos. Acho que nós estamos a acentuar esse incómodo que vai ser esta série, vai mexer com o pessoal. Chega, não é? Então chega, vou vender este chavasco. Chavascal. Cortou. Uma salva de palmas para a Cici, que acaba o filme. E para a Inês. Quantas pessoas é que não estarão com inveja de ti, Cici, que já acabaste esta merda? Uma equipa inteira a querer acabar esta merda e tu foste a primeira. E a Inês também acabou hoje. Não penses que te escapas, Inês. O barco. Houve muitos arrigonautas que saltaram fora do barco. Por isso é que isto se chama Odisseia. E a Cici não diz nada, porque aí já estava previsto. E por dentro pensa, foda-se. Mais algum elemento desta equipa quiser abandonar esta produção, que o faça agora ou se cale para sempre. Para sempre é até ao próximo sábado, não é? Este set é muito bom. Depois vem a discussão deles os dois também, que é muito bom. Esta merda agora é terapia de grupo, não é? Sou eu, tu e o macaco. Paulo, o que é que tens de comprimidos?
Ah, não, agora entro. Vá, porquê que tens este comprimido? Tu queres resolver os meus problemas, porque assim não tens de sentir tão mal com a merda de vida que deves andar a viver. Falas-me com o Sábio, para já não são práticos. Mas deviam, ias pedir-lhes ajuda. Mas tu estás quieto, tu, Bruno, pedir ajuda. Se estás ao vivo, não vale a pena. Porquê eu? Não, diz lá, porquê eu? Eu não era o número. Estou muito. O som está a andar. Ação! Tu és um cabrão sem escrúpulo! Isso é que pode ser que não venha para mim! Isso também é improviso! E passo eu também, se calhar. Mas eu e ele vai buscar papel higiênico, é isso? Bom, aqui. Calma. É isso. Isso, aqui. Isso, pronto. Tá bom. Eu não tenho estrutura para aguentar isto sem me dizer que vai acontecer. Não, ele disse que não estava a iluminar. Isso também é improviso. Não, não, mas acho que dá para cortar. É capaz de dar para cortar antes, é. Olá, Joana! O que é que se passa com esses óculos? Conta lá a história desses óculos, Joana! Como é que os óculos apareceram na tua vida? Somos colegas da mesma associação. Como é que eles apareceram na tua vida, Joana? Somos pitosgas? Então, como é que ficámos pitosguinhas? Já nascemos pitosguinhas ou ficámos com o tempo? Fomos a pitosgas. Tanto talento na sua vida, Joana. Já éramos pitosgas ou fomos a pitosgando? Qual o teu talento preferido? Responde, sua malcriada! Porquê que estavas a mexer tanto, meu? E mexeres tanto, meu? Não é preciso mexeres tanto. Estamos a ensaiar. É que eu estou um bocado baralhada. Porque, para já, tenho uma dúvida. Cala-te, meu. Não respondas. É pá, cala-te, meu. Cala-te. Ver o que é que está a passar. Cala-te, meu. Não respondas. É, cala-te. Estás a responder. Os atores querem espaço para eles. E as câmaras também precisam do seu tempo e do seu espaço e não sei o quê. Portanto, aquilo é, no fundo, é um bocadinho uma versão amplificada do que depois... do que acontece todos os dias numa rodagem, né? Sobretudo quando está tudo enfiado numa autocaravana, por exemplo. E ação. Aquela coisa de misturar a realidade com ficção, como faz o Ricky Gervais e malta do Office e isso tudo, e os mockumentaries, acho que tem um potencial ilimitado, não é? Podes brincar com coisas sérias e não sérias, podes fazer ficção, podes fazer realidade. Tens ali um mundo, abre-se ali um mundo e ficas com um leque, uma paleta de possibilidades enorme, e ficas naquele universo. O que é maravilhoso. Me explica só uma coisa, percebeste ou não o que estamos a dizer? Mas é suposto a dizer, não quer dizer sim ou não, podes começar uma frase de qualquer maneira. Não cortou, lição de acting, Bruno Guerra. Pensa aí, cala-te. Ou não, meu! Ele está a dizer do sim ou não, é cala-te, não já é? É sim ou não? Quando um ator fala, a equipa baixa as horas. Conta! É uma boa frase. Do sim ou não, meu, como é que me és aguenta? Olha, pois. Sim, é a primeira vez que o Gonçalo e o Bruno desventram aquilo que eu disse, falam do que se passa e que passa para a equipa também. Depois travasa para as narrativas todas e está o gajo em gorila e ninguém liga. O gorila era, então, se tínhamos a tal lupa gigante, a ideia foi agarrar um daqueles telescópios que se usa para ver outras... O Hubble. Foi o Hubble. Exato. Para ver outras galáxias. E foi levar ao extremo a questão do... Do viveres a personagem. Qual é que seria o máximo que poderia acontecer ao Lopes enquanto pessoa? Ele já não poderia aparecer mais noutro personagem. Ele agora tinha que subir um degrau. Estava a ver uma coisa disso. Estava-se a desgastar um bocadinho a ferramenta de agora entra o Lopes a fazer não sei o quê. E pensámos que isto... das duas uma, desaparecia, que para nós acho que não era menos interessante, ou então tinha-se o potenciómetro de tal forma, no máximo, que aquilo estourava ao fuzil. Estava à volta. É convidado para fazer a voz de um filme de animação.
e ele acha que para tal, mais uma vez, tem que encarnar um gorila. Igual. Transformou-se num gorila. É igual um gorila, um gorila. Vestido preto com revã. Um gorila chimpanzé. Porque há umas cenas que é mais gorila, outras cenas é mais chimpanzé. Inventar um animal, tens que fazer um estudo e uma pesquisa que não é... Não, é só, não parte só da tua imaginação. Há uma primeira fase de estudo de comportamento dos animais, dos chimpanzés e dos macacos e dos gorilas, porque eu não queria que fosse um específico. O método de 80. É super importante para o corpo. E ir interiorizando o macaco em si. Foda-se. Com aquele ar de parvo. Oi, estou tão triste. Oi, agora sou ator, não sou comediante. Oi, não posso tanto. E eu vou ao lado a representar, mesmo. Fazer bem? Eu vou fazer bem. Ele vai fingir que já não é stand-up. Aqui só para fazer. Vem aqui só fazer um bocadinho que já não é stand-up comigo. Depois há uma segunda fase que é, dentro disso, o que é o teu personagem? Como é que ele pensa? E essa parte está a ser ainda mais divertida. Tá bom. Okay. Só que chega a uma altura em que ele não volta. Mas não é só ele. É ele para vocês também. Portanto, é tudo. Sim, então, sim, ou seja, sim, ele sim. De repente é mesmo o gorila. Na despedida, nos teus closes, aquela coisa do olhar, quando percebes que eles vão embora. Quando ele os chama e fica a olhar e percebe que eles o querem deixar. É aquela coisa que ele olha para o lado e depois olha para eles e percebe e depois os encara. Pois. Acho que é uma aventura muito gira. Acho que as histórias estão bem escritas, são crónicas do nonsense. Espera-se à partida que seja um programa cómico e isso acho que não é. É uma série que tem momentos cómicos, mas não é uma série cómica. É muito fácil vermos uma pessoa a fazer de gorila e... Ah, claro. Mas se nós o considerarmos mesmo um gorila e se ele fizer mesmo à série como filho, o momento da despedida em que nós o soltamos na selva, para mim é comovente. Pois estão dois gajos a despedirem-se de um amigo, quer dizer. Claro. Tens um espectro que vai da maior estupidez a, de repente, a cenas muito profundas. Acho que vai baralhar muito as pessoas enquanto objeto. Ah, é, para mim é bom. Seguramente é uma coisa nova. Isto é um OVNI. Um objeto estranho. Um objeto arrojado. Às vezes absurdo, outras vezes simbólico, e o que não é muito normal numa série de televisão, é muito menos cá. Tem que pensar, tem que ver com atenção. Acho que é um produto cultural, não é fast food para a cabeça. Não é de consumo rápido e de fácil aderência. O que eu acho que é fixe nesta série é que não é imediato, mas não é encriptado ao ponto de tu não perceber. E quando é, nós desmontamos. Ataques do Lemur, tiveste a ver? When Lemurs logo à procura do pior. O que é claro? When Lemurs attack, put people unable for life. Thank you.
é cria. Onde há crias, há atividade. Se não houver crias, não há atividade nenhuma. Estão nula, é a atividade nula. Ele é que estimula os adultos a brincar. Eu sou lixado, eu não sou mais lixado que tu. Está feito um bom. Adorei este momento, que são os animais amorosos. Mas mesmo quando se chatearam comigo, foram... qualquer coisa, também, se tens alguma coisa, falas com ela. Vai-te embora. Estamos muito chateados contigo. Pá, este tipo não é o nosso regular vídeo. E o sonzinho, a primeira vez que eu viste aquilo? O lado de baixo é assustador. Coelho, não, de papagaio. Veja, coelho, não vales um pindelho. Vamos. Bom. Então, bora? Deixa lá. Que bem. Depois manda-me umas fotos dos lindos. Está bem? Testamento. Isso é pessoal. É um testamento. Não, isso é só dizer que vais de livre vontade. Cá está. Deixei tudo a uma associação de cavalos. Uma associação de cavalinhos. Vocês querem gravar alguma coisa do briefing? Era giro, sim, ela sim, vai sim. Querer. Então eu vou pedir ao Mário para fazer o briefing convosco. Bem? Boa. Boa. Estou a 50 imagens. E ação! Estou preparado. Vamos começar o briefing. Estou. E ele serve muito bem. E olha lá. Já sei o briefing todo que o homem me vai dar. Eu sonhei com o briefing que dão antes do salto de paraquedas. Isto é um paraquedas próprio para saltos, que nós chamamos saltos de estanque. Isso aqui tem que estar assim. Depois vai abrir, vai ser desgostado quando abre paraquedas. Sonhei com isto, nunca na vida ouvi. E sonhei com o briefing todo. O que assusta mais é quando abre a porta do avião e quando salta tudo. O instrutor também não está bacana no curso, portanto vai aparecer mais ou menos assim. Às vezes a malta fica com dificuldade em respirar, mas não é por falta de ar, é por tensão. Quando estás tenso, claro. Todos os teus músculos contraem, todos da caixa torácica também. A solução é dares um grito. Pois, isso é que é fixe. Que é fixe. Pá, dás um grito, expandes isto tudo. E no momento de queda livre, no momento de queda livre, era mesmo fixe vocês gritarem, até por uma questão de edição. Eu tenho eu do ar. Há uma parte assustadora que é a saída do avião. É a antigatura, mas só tiraste um avião agora, não é? Abre-se uma porta de um avião e tu decides que vais saltar para o impronto. Vais saltar. Falei, eu nem salto. Se me puserem em cima daquela árvore, eu não salto para aqui. O que é que me levará a não saltar dali para aqui, mas a decidir saltar? Ora bem, a gente estávamos a beber um café no guincho, olhámos para o céu e pensámos. Nós queríamos saltar de paraquedas. Mas as duas juntas. As duas juntas, mas acho que nunca. Para celebrar o casamento. Sendo que ainda. Não. Quem te lembra de fazer um gelado pelo pé? Este é mais ou menos o nível de concentração deste episódio. É tipo, porque... Olha um gelado! Nós tínhamos uma cena que era uma homenagem ao Big Lebowski. Que era a jogarmos bowling. Só que depois aqui um problema de produção. Continua, Gonçalo. A que horas? Depois um problema de produção. Que era... Como nós não podíamos... Não havia bowling. No sul de Portugal. Pensámos, então vamos fazer uma coisa qualquer radical para celebrarmos as nossas férias.
antes de voltarmos para casa e falou-se do paraquedismo. Porque era uma coisa que nós tínhamos que quisermos fazer, penso que não estou a meter em confidência. Mas que acho que não teríamos coragem, caso contrário, caso não fosse, ou seja... Não é bem, é bem assim. Assim é que é, não é bem assim. Ele é que sabe explicar isto. O universo está a mandar-nos uma mensagem e nós... Está-nos a explicar, calma-me. Se calhar era bom... Vale a pena fazer isso. Calhar... A decisão não vai mudar por causa disso. Eu diria que é uma coisa arriscada, que se isto fosse vendido a um canal qualquer dos privados, eles mandavam dar uma volta. Eu acho que não aceitariam. Não. E de repente um canal público arrisca... Agora não sabemos qual é o futuro da RTP, pelo menos quando estou a fazer esta entrevista, mas na altura falava-se muito de se acabar com a RTP. Então havia assim uma sensação de quase que fim de uma era. E então nós estamos assim um bocado a conseguir fazer talvez a última oportunidade de se fazer uma coisa, um produto televisivo que não obedecesse totalmente a regras de mercado. E aqui é-nos dada a oportunidade de, então, criem lá o que vos apetece. Estamos já a arriscar para caminhos que não dominamos, que não sabemos qual será a reação, mas que para nós é uma espécie de obrigação que, se nos é dada a carta branca para nós fazermos o que queremos, estar a fazer mais do mesmo, claro, para nós acho que não era isso que nós procurávamos, não era interessante. Sim, que estávamos a arriscar, quer nos pudéssemos despenhar, quer... Sim. Desafiar também os nossos próprios limites e a experimentar coisas que nunca fizemos e corre o risco de não resultar, mas a graça é essa. Sinto mesmo um enorme orgulho por ser um objeto estranho, um objeto que eu não consigo rotular exatamente com o que é isto. E isso agrada-me muito. E acho que sim, acho que é completamente uma obrigação nossa se nos é dada essa liberdade, que é tão raro teres. Ah, dá-te um disparo no coração, começas a ver a porta a abrir. Vejo este gajo aí primeiro, que ele foi primeiro. Brum! Que é só uma merda assim. É tipo quando tiras uma beata que estás na autoestrada. Pum! Nunca mais vais ouvir falar daquela beata. Quando saltas de um avião, deve ser. Pá! Bem, grito. Durante um minuto, estás em queda livre. Uau! Quando isto abre, epa. O que eu senti mais é da velocidade, mas é do som, porque vem 250, uau, uma barreira. De repente isto puxa, tem um som. Não ouves nada. O que é que sentiram quando se lançaram? Houve uma altura em que eu ainda estava naquela... Tipo, para a câmara... É pá, tu ficas mesmo num estado de... Não consegues reagir. Não. Não, eu vinha... Não, eu vi o mal vindo com a cabeça para baixo. Eu vinha... Olha, aqui é que eu só borrava aqui. Sim. Eu disse que era ver o atacar. Puta da loucura. Estou com o nariz espalmado. Pá, foi ter mesmo que ir à militar. Tipo, não podes pensar no assunto, porque essa é a parte pior, meu. Porque tens que ir com a cabeça dobrada, agarrada. É, são bué da merdas que não ajudam muito. E depois quando tens caes... Tens que ir assim, tudo coisa? Sim, porque como aquilo não ajuda nada, assim. Estás muito assim. O melhor é não pensares naquilo. É um stress grande. Mas depois daqueles... Não está um... Olha, mas se fosse uma segunda vez já ias totalmente diferente. Já ias curtir. Mas a verdade é que quando tu focas o que estás a fazer... E agora estou a rir, é quando ele toca. É muito rápido aquilo. Está aí a partir daí. Estás a ir a 200 e tal a hora contra o chão. É mesmo assim uma coisa de... Não, mas é muito bom. É porque é mesmo uma sensação mesmo boa. Na queda livre é inexplicável. Com toda a humildade, acho que se criou de um objeto muito, muito, muito interessante.
E não é subestimar o que se faz cá, mas quer é subestimar as oportunidades que houve cá para se pôr coisas destas no ar, porque se calhar já se criou coisas tão boas ou melhores do que estas, mas nunca tiveram, nunca viram a luz do dia, que é preciso ter uma lucidez. Eu acho que mais que coragem é mesmo lucidez, o facto de pôr uma série destas em prime time, a acreditar que isto é para toda a gente, a acreditar que isto vai cativar os espectadores, a acreditar que isto é para todos os telespectadores, está a dar uma prova de que há respeito pelos telespectadores. Cancelaram a série. Qual série? Esta. Pois bem, é a careca que vai tomar conta de ti. Porque tens um irmão da televisão que consegue chafar das boas, mas não, as boas é que são o irmão que tens da televisão. Pensas por teres um irmão gêmeo que podes ter tanta piada como ele, mas a piada tem mais de irmão gêmeo do que tu como ele. A piada tem mais irmão gêmeo do que tu como ele. É uma grande frase.